Olá pessoal, tudo bem com vocês? Graças a Deus. Quero desejar uma ótima sexta-feira para todos. Não sei que dia você vai estar vendo esse vídeo. Pessoal, ali é o Parque do Futuro 1. Logo ali na frente ali é a Feira Livre, né? Hoje sexta-feira, feira aqui. Por ali não passa, vou arrodear por ali, né pessoal? Eu já tenho uns 12 vídeos aqui da Feira Livre, aqui da parte alta aqui de Atalaia, né? Tem um outro vídeo, acho que uns 2 também lá da parte baixa de Atalaia, lá do centro, né? Pessoal, desde segunda-feira que chove. Segunda-feira à noite, pegando aí. De terça-feira pra cá que chove. Hoje deu uma estiadinha, mas de manhã já tava chovendo. Mas até o momento tá estiado, né? Graças a Deus deu uma estiada. O pessoal já tava com medo já. O pessoal que mora na beira de rio, né? O pessoal do Rio Paraíba, Rio Mundaú e outros rios, né? O pessoal já passaram por uma situação difícil, né pessoal? Um mês atrás, né? E quando vem a chuva o pessoal fica acirmado. Aqui pessoal, é a feirinha livre aqui, ó. O senhor aqui que vende bastante gaiola. Aqui a guarda municipal fica. Vou parar um pouquinho aqui, que vem um cara aí até de passar aí. Dia de sexta-feira a guarda municipal fica aqui organizando aqui a feira, né? Bom dia, bom dia, bom dia! O melhor caldo de coxinha da região, Adriano no caldo, né varão? Tô bem, graças a Deus, meu amigo. Tudo na paz, graças a Deus. Jesus no barco, tudo vai bem, né varão? Vou lá agora. E aí, seu Luiz? Vou lá, vou lá. Aí é o Adriano, melhor caldo da região. Vamos descer por aqui. Aí a feirinha, pessoal. Feirinha aqui de Atalaia é topada, viu? Tem de tudo. Tá mais difícil o dinheiro, né? Mas a gente trabalha, Deus ajuda. Fala nisso, pessoal. O custo de vida hoje tá muito, muito difícil, viu? Opa! Caristia, as coisas tá cara demais, que eu nunca vi, viu? Combustível tá baixando, né? Baixou aí, deu uma baixada boa. Mas o alimento sobe. Olha o jega. É bocado, é complicado, viu? Essa rua aqui, rapaz, essa parte aqui, quando chove fica um lameiro, viu? Nego, meu amigo, bom dia, meu filho. Capela Móveis. A gasolina aqui tá de... Cadê a placa ali? Deixa eu ver. R$5,59. Tem posto aí que tá mais barato, né? Bradesco aí, o pessoal na fila aí pra pegar o dinheiro, né? Aqui era a 4ª companhia, né, de polícia militar. Aqui era aqui, ó, mas foi desativada, né? Mas eu acho que ainda tem alguma coisa aí, né? Já estão. Aí foi inaugurada ali a CISP. Lá na frente agora. Foi inaugurado mês passado, né? Tá com mais ou menos um mês ali na frente agora. Vamos pegar aqui, pessoal. Tô indo para o trabalho. Vamos seguir aqui sentido capela. Olha o sol, olha. Solzinho bom, né? Como eu já tinha falado esses dias. Foi chuvoso. Baixar aqui a viseira.
E aí, Potência? Essa entrada aqui é perigosa, viu? Mas tem que ter bastante atenção. Quando chove aqui, pessoal, olha, fica um rio aqui, ó. Tem muita água, mas já abaixou. É aqui que segura a água para não transbordar para aqui para baixo, ó. Aqui é conhecido como buraco do jacaré, né? Outro chama de lagoas. Seguindo aqui à direita, vai para a usina Uruba. Também você querendo ir ali para a piscina Santa Teresa, vai por ali também. Aqui é o conjunto Deus é Fiel. Conjunto Deus é Fiel aí, ó. Pessoal, meteu fogo nessa cana aqui, gente, olha. Não é nem época ainda do corte da cana e o pessoal já começaram a incendiar a cana aqui, ó. O fazendeiro ficou aperreado, né? Quanto não perdeu aqui em dinheiro, ó. Foi muita cana aqui queimada aqui, ó. Mas é assim mesmo, né? Tem muita gente maldosa nesse mundo. Pessoal, a gasolina aqui tá de R$5,48 aí, ó. Etanol, R$4,87. É, pessoal, como eu já tinha falado, né, a gasolina baixou e o preço da mercadoria aí subindo com força, né? A gasolina tinha canto aí que tava chegando quase R$8, né? Eu tava abastecendo de R$7,50, R$7,49. Mas graças a Deus deu uma abaixada boa, né? Pessoal, aqui passa um túnel aqui, ó. Onde passa a linha do trem aqui, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês um pouco esse túnel aqui, ó. Olha. Olha o túnel aí, ó. Onde passa aqui a linha do trem. Vou adiantar que vem uns carros ali atrás. Assim de manhã faz um frio, viu? É? Eu sem casaco. Aqui tem essa linda plantação de eucalipto aqui, ó. Muito bonito. Vou maneirar mais, né? Vem um carro aí atrás, se você quiser passar, ele passa. Aqui é o povoado Olhos d'Água, pessoal. Eu vou entrar aqui à direita. Um carro aí atrás, passou. Oi! Eu já fiz aqui um vídeo aqui mostrando aqui o povoado aqui Olhos d'Água, pessoal. Vamos passar aqui de novo, né? Vamos dar uma olhada ali na quadra que o pessoal tá reformando ali, reformando não, fazendo a quadra, né? Dá uma olhada ali. Aqui é a escola, ou é a creche, não sei direito. Acho que é uma creche, né? Vamos entrar por aqui, pessoal. Aqui é a quadra, já tá bem avançada, viu? Olha. A quadra é grande, viu? Bastante grande mesmo, né? Aqui era um campo de futebol, né? Aí agora vai ser a quadra. Aqui tem umas piscinas boas, viu? Aqui tem um aqui, ó. Recanto do Xalão. Oi, irmão.
essa planta aqui, é que eu não sei o nome, o pessoal tem canto, o pessoal bota ovo, né? É aquela a casca do ovo. Aí fica aqui tudo branquinho. E aí, Sou? Esse é o filho do meu amigo Sou. É quatro meninas, aí eu chamo tudinho de Sou. Logo ali na frente aqui, ó, tem uma praça aqui que a prefeita Ceci Rocha aí, né? Foi reformada agora no mandato dela. Oi! Aí, pessoal, a quadra ficou top só. Eu mostrei ela aqui, essa quadra aqui, ó, quando tava aqui reformando, né? Mas olha pra aí como ficou top, ó. Ali na frente tem a academia ali, né? E às vezes o pessoal ainda bagunça, rapaz. Você vê um canto desse aqui, né? Um lazer, o pessoal ainda bagunça. Wi-Fi grátis ali, ó. Todas as praças aqui de Atalaia, pessoal, tem Wi-Fi, viu? Wi-Fi grátis. Pessoal, aqui encerrando mais um vídeo. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. E um abraço. Fiquem todos com Deus.